Representantes da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, da Regional Sul 1, visitaram os refugiados venezuelanos que foram acolhidos em São Paulo pela Caritas Brasileira. O intuito dessa visita é que nós, da Regional Sul 1 da CNBB, gostaríamos de vir conhecer de perto esse trabalho, né, da Caritas Brasileira do Regional São Paulo e também levar um pouco desse assunto para as nossas paróquias, nas nossas dioceses, para sensibilizar um pouco ao ponto de poderem talvez acolher alguma família ou até apadrinhar uma família, né, e fazer parte dessa ajuda junto ao povo da Venezuela que está aí precisando muito, né? São nestas casas alugadas pela Caritas Brasileira que estão morando 24 famílias de venezuelanos. A missão da Caritas se cumpre humanitariamente quando ela acolhe, dando suporte nas diferentes necessidades em que os venezuelanos adentraram o nosso país, né? Eles vêm de uma realidade muito grande de sofrimento e cabe a nós acolhê-los da melhor forma possível, dando o suporte necessário para que essas pessoas continuem a sua caminhada com autonomia, com a sua dignidade preservada. Todos os venezuelanos acolhidos recebem alimentos, atendimento psicossocial, fazem aulas de português e recebem um suporte para se qualificar e voltar ao mercado de trabalho. Tudo isso para fazer com que eles se acostumem rapidamente com a nova realidade de vida. Lá em Venezuela não há trabalho, não, se há comida, mas não há como comprar com dinheiro, não há dinheiro para comprar. Agora estou trabalhando e minha família, vim com minha família e assim, mas muito melhor. Laís Peçanha, para a Rede Vida de Televisão.